Essa é mestiça com holandesa? Holandesa, é. Quatro suíças. Quatro suíças com holandesa. Quatro suíças com holandesa. Chocolate. Chocolate, tá? Chocolate. Aí, chocolate. Essa aqui é chuíte. É, uma parte suíça também. Que o que a gente chama de chuíte aqui é a parte suíça. É a parte, né? Do suíça, né? Uhum, é um cruzamento do holandês com o suíço, né? É. A vaca suíça. Deixa que ela passa. Deixa eu sair aqui. Chico, ela parece estar querendo pegar a garapa aí. Chico, preta. Nossa, preta. Ela está querendo pegar mais bola. Enjeitado. É. Essa estrutura aqui dessa fazenda, esses currais, essas cocheiras, são bem antigos, né? Não. Não. Foi. Já foi de vocês? Já fizeram. Foi. Já foi de que quiser. A gente construiu 2000. E foi. De 2000 pra cá. Sim. Daqui foi feito em 91. Essa parte aqui, que foi de cocheira. E as paredes eu fiz em 2000. Fizesse em 2000. Antes era o quê? Era papique, né? Papique, que é escurrar antigo. É, tipo isso aqui. Entendi. Essa madeira aqui ainda é do tempo do meu bisavô. Se avisasse. Foi que sobrou, né? Do tempo do teu bisavô. É. Você deixou aqui pelo menos a representação, né? É. A diferença da alvenaria para a madeira, que quase todo ano a gente tinha que fazer uma reforma, né? Sim, na madeira, entendi. Que apodrecia. Sim. E a alvenaria você faz para toda a vida. 10 anos, 20 anos, 30 anos, 100 anos. Sem precisar de mexer. É. É isso. E essa casa ali. Mas acabou a história, né? Que aqui a porteira dos bezerros era aquela de madeira que. Sei, de travessão. Sei. Travanca. Eu vi tinha, lá. Tinha dia que os bezerros botavam os pau abaixo, conheciam mamar tudo. Eles aprenderam a tirar. É. Aprenderam a tirar os pau e passaram. Né? Lá em Graciliana ainda vi uma porteira dessa. E vi uma lá em Barra de Santa Rosa. Que já é raro encontrar uma daquela. É uma raridade. Encontrei lá em Barra de Santa Rosa e lá em Graciliana. Tudo é moderno, né? Tudo é moderno. Essa casa ali da sede ali é bem antiga. É, quando meu bisavô chegou aqui, já era construída. O cava do rifle lá do. Sim. O cava do rifle já era construído. Já era construído. Já aí, existia essa casa. Dentro o piso era de barro. Até os tocos, o cava era preguiçoso. O menino me disse que era cheio. Ficava os tocos pra botar o chapéu, as roupas, tudo. O cara era preguiçoso pra mim. Aí ele reformou. Reformou. Tem um solto aí, tem que. E é. É, depois a gente sobe lá. Ah, né? Ok. Chega, lavareda, chega. Chega. Que beleza. Essa tem muito. Mas diz que no dia que não pega uma teima, não dorme. É mesmo, é doido perdido. E é. É. Mas é tão doido que anda atrás de botija direto. Essa aí tá linda. Né? Essa daqui foi a da cirurgia, do lado daqui ainda tem a cicatriz. E é. Que Graciliano foi quem salvou. Foi quem salvou. Foi porque. Aí foi essa aí? Foi essa. Ela é pequenininha demais e o bezerro grande. Grande. A bezerra era muito grande. E ela é bonita. Aí ela não amojou mais. E foi. Devido à cirurgia. A gente tá produzindo leite, mas não toma bezerro. Oxi, é, rapaz. Produz leite sem o bezerro. Sem aí eu bezerro. Dou a pasta, ela sobe. Exato. É. Hein? Essas aqui já são tudo filha do touro. Do touro. É, do chiete. Essa daí. Essas que estão de cabrecho, que são mais novas, aí a gente. Filha do touro. Agora é gado nojento. Acaba tem que ter cuidado no pé. E é, né? É. De vez em quando tal coisa. São flechadinhos. Eu também que. Ela já tá apartando, sabe? A rotela já tá grande, aí a gente. A vaca dá leite, quanto peso depois que pare? Rapaz, depende. Essa que a gente chama zureia aí, ela não parou não. E é, tira direto. Sei. A bezerra dela morreu dentro de um cacimbão que hoje tá coberto, porque lá dentro do açude tem um cacimbão antigo, daquele de anel. Aí ela caiu. A bezerrinha caiu dentro, o cacimbão tava cheio e morreu afogada. Aí ficou tirando leite assim, na pasta. Ela emendou. Emendou quando foi de manhãzinha, pai tirou o leite de manhã aqui, quando foi umas sete e pouco, 8 horas aqui, ela tava de bezerra aí, pai. Pessoas.
porque aqui com concentrado só três, porque não tem os bezerros. E tu carrega o coxo na cabeça assim numa prática? É o equilíbrio. É o equilíbrio, costume, né? É. Vocês aqui tem trator para mão de obra aí? Tem. De pneu? Tá ali na garagem. Tá. Graças não, se nessa serra da gente aqui, se não tiver um trator, ah, é, no dia, né, que ele dá o prego, as marichinhas. Ixi, velho, caca do prego. É. Confusão. É. Chega, Emilão, chega. Tem, ciladeira? Tem. Ah, vocês são organizados. A gente vive mais da silagem, porque se não fizer a silagem não... Plantou muito capim, palma. Quem me incentivou a fazer a primeira silagem foi o Graciliano. E foi? Foi. Aí depois foi que eu fui ensinar a ele. Eu vi o silagem que você fez. Viu? Vi, ele não achou. A gente vê lá. Hoje vai sair um vídeo de lá, vou falar mais um. Acaba de ter uma prata. Você não pretende instalar aqui a ordem mecânica, não? Rapaz, eu tinha vontade, sabe, Sani? Mas o desincentivo do leite é tão grande. É bom que diminui a mão de obra. É, exato. Eu conheço cabo por aí que de tanto tirar leite ficou com o braço com eu problema. Eu tenho um tendinite. Começa a dar tendinite, é. Dói, tem dia que dói, pessoal. Aquela região nossa já tem muita gente com ordem mecânica. Ordem mecânica. Aqui, aqui na região aqui da gente já tem, né? Tem várias pessoas que tem. Aqui a gente já chegou a tirar 350 litros de leite por dia. Eita! Todo na mão. E tudo na mão. É. Tudo na mão. Vaca muito boa, né? É. Mas o leite bem desincentivo. Tinha dias eu não tenho nem. A cooperativa não queria receber o leite, que era muito. E era. Era. Isso é um incentivo grande, né? Esse é. Na minha cidade, se você tiver um litro, ele compra, se tiver mil, ele compra. Lá é assim, lá é, o negócio lá tá organizado com o André lá. A unidade tá bem pra frente. Tá, né? Tá. Nesse sentido aí. É. Nesse sentido aí. É, no sentido. Tem casa? Vamos lá. Vá filmar a Francisca, minha mãe. Ah! É vó, é tia, é mãe, é tudo. Ela fez o papel de pai de tudo com a gente. 90 e poucos anos. 91. Lustra. Lustra de tudo. Yeah. Dia que eu vou pra rua, ela manda eu trazer uma encomenda. Yeah. Aí eu esqueço. Ela diz, esse corno vai pensando em quê que não se lembrou de trazer. Jussiara. Você é a mãe desse rapaz? Sou a mãe de Edgley Filho. Essa moça também é sua? É minha sobrinha. É sobrinha? É, sobrinha. Uhum. E é a esposa do vaqueiro lá, de que tá lá treinando, do fazendeiro. Isso. É isso. Você é de Nova Palmeira? Sou Nova Palmeira. Aí mora aqui. Chegou. Já. Moro aqui há quanto tempo? 20 anos. 20 anos? 20 anos já. Já tem 20 anos. É. Uhum. Aqui é minha avó. É? É, mãe de mãe. Tudo bem? Tudo tão bom. Jovem ela, viu? É. Tudo bom? Tudo bem. Aí mora aqui, é com você? Não, ela mora em Nova Palmeira. Ela mora na cidade. É, lá em Nova Palmeira. Uhum. Morou muitos anos no sítio também, mas depois casou, né? É. Então a origem de vocês é da zona rural. É, todo mundo. Ela não estranhou quando veio pra cá, não. Não, estranhei não. Sim. Nossa, eu mesmo nasci e me criei lá no sítio Quixaba. Ah, Quixaba. Quixaba, nós sendo do município de Nova Palmeira. Município de Nova Palmeira. E hoje ele é registrado como Poço do Melo. Sim, eu já ouvi falar desse lugar. Já ouvi falar, já? Já ouvi falar. Que existe muita mineração lá, uhum, sabe? Essa região de vocês é rica em mineração. Lá minério tem, e água, aqui é uma... Graças a Deus, né? A casa dos pais de manhã é divisa Paraíba com Rio Grande. Yeah. A sala é Paraíba e para lá os quartos e a cozinha é Rio Grande. É bom fazer turismo, né? É. Aí divide com a cidade. Parelhas. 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 É bom porque quando a senhora quiser ir no Rio Grande do Norte é só ir na cozinha. A gente é assim, vamos na Paraíba, vamos na sala, né? Então, quem mora lá ainda na casa é ela lá. E é aquela ali? Sim. E é, mora lá. É, ela ainda mora lá, reside na casa lá. Bom dia. Bom dia. Tudo bem? Tudo bom. São irmã, é? É, sim. Nós somos irmã. Era quantos irmãos lá? Tá... 14. E era? 14. Eita, família foi grande. Aliás, foi 16, mas morreu, em criança morreu um casal, sim, né?
que lá foi casal, 8 mulheres e 8 homens. Se criou 7 mulheres e 7 homens. E 7 homens. 14. Me diga, naquela época os filhos nasciam em casa, não era? Em casa. Nasciam na Paraíba ou no Rio Grande do Norte? Nasceu uma parte na Paraíba e outra no Rio Grande do Norte. É, porque o quarto lá da pegar da cozinha já era Rio Grande do Norte. Era Rio Grande do Norte. Era um minha mãe. Mas, menina, se o quarto fosse da mesma divisa, o cara nascia metade paraibano. Era. Que maravilha! Uma particularidade jeito. Que só vocês têm direito a ela, viu? É. Muito interessante. Quem tem é o povo de Pedro Lúcio. É. É. Agora, é, a, né, serra tem lá, isso. A serra lá é bonita. É bonita. É bonito. Lá tem serra bonita. Pois, lá tem muitas grutas. Lá no é onde posto, você mora. É, lá no Poço do Melo. Já ouvi falar nesse lugar muito. Tem umas cavernas, tem uma por nome de Fundão. Já ouvi falar nesse nome desse Fundão também. O Rastros e Pegadas faz expedições lá. Que eu faço parte do grupo no Zap, só no Zap. Sim. Né? E eu vejo muito falar nesses lugares. Pois é, lá mesmo, é da gente, é o Fundão. Aí tem uma caverna, ele já entrou lá já na caverna, tá, não já, tem treino. Já encontrasse nenhum bicho lá, não? Não, deu. Morcego, muito morcego. Morcego tem demais. A gente entrou quando o rio tava com água, com correnteza, tinha dado uma chuva grande, sim. Aí os açudes estavam tudo sangrando, o rio tava com água. Aí a gente entra, anda como daqui, quase como daqui na garagem lá. Dentro da caverna? Dentro da caverna, assim, por debaixo. Eita, coragem. Se o cara encontrar uma onça lá dentro. Um cascavel. Cascavel. Cobra grande. Cobra. Salamanta, a jiboia, né? Essa região tem muito, viu? Que a gente chama a salamanta. É, que é a jiboia. Eu fui lá outro dia, não tive coragem de entrar porque tinha uma grande. Grande. Diz que ela pega a gente também, viu? Mas, o cara se confiar. É. Ela pode atacar uma pessoa aí. Me diga, que pedra é essa? Essa daqui é o quartzo. Que chama de cristal, cristal, é isso? Aí tem um pingo d'água dentro. Tem um pingo d'água dentro. Olha aqui a água se mexendo aqui dentro, ó. Ó. É, não dá direito ó, de já mudou aqui pra mesmo, cima. Se mexeu, ó. Foi pra lá, ó. Pensasse. É, tô vendo. Esse aqui é o maior. Esse aqui é o maior. Rapaz, mas tem outro pequenininho rapaz, aqui. Quantos milhões de anos tem esse pingo d'água aí não dentro, é. Hein? Olha aí. Na formação dela ainda, viu? Que coisa. O pingo d'água. Incrível, rapaz. É. Estuda é. Das minas tudo daqui. Tudo da mina da gente. A propriedade de vocês. Tudo. Turmalina preta. Aí tem o berilo, tem a água marina aí, né? Água marina. É. Que na verdade esse berilo da gente aqui é a água marina, né? Ah, é, né? É. Tem o quartzo rosa. É lindo, né? O rosa. É. Ó, coisa linda. Tem uma variação de Márcio pedra. Faz luminária a partir dessas pedras, exatamente, né? Exatamente, é.